E aí, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. No vídeo de hoje eu vou falar o porquê o limão é bom para azia. Tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. Primeiro, para entender o que o limão faz no nosso corpo, a gente precisa entender o que é a azia. Segundo o Dr. Drauzio Varella, a azia tem o sintoma mais característico, que é o refluxo do suco gástrico para o esôfago. Por isso que causa aquela queimação, uma sensação ruim que sobe aqui do estômago, vem para o peito e para a garganta. E ela ocorre principalmente quando você consome muita gordura, uma comida muito temperada ou o excesso de álcool. Mas tem pessoas que, mesmo comendo certinho, ainda tem esse problema. Mas aí já é uma característica da pessoa. Por isso é muito importante procurar um médico para saber o que você tem por dentro. Porém, fica tranquilo que tem algumas dicas que pode te ajudar. E uma delas é: não deite depois que você se alimentar. Espere pelo menos 2 horas para fazer isso. Outra dica é comer em poucas quantidades, mastigar bem e tentar comer mais legumes e folhosas, que vão te ajudar, por conta das fibras, a digerir melhor o alimento. Mas agora vamos à pergunta de ouro: por que o limão é bom para a azia? Porque o limão é rico em ácido cítrico, que é o que dá essa característica da fruta, sabor azedo e ácido. Porém, tudo que o ácido cítrico quer se transformar é em citratos. E os citratos são sais que se transformam em meios alcalinizantes, ou seja, ele diminui o pH. O fato é que o limão, em conjunto com alimentos com fibra, de uma maneira adequada, ele vai transformar o meio de mais ácido para menos ácido. Pois já na mastigação do limão, os citratos já aparecem, como citrato de magnésio, citrato de ferro, citrato de potássio e entre outros. E a prova disso está no acompanhamento analítico da urina após a ingestão de diversas doses de suco de limão, que apresenta, ao contrário do que muitos pensariam, um meio mais alcalinizado do que um meio ácido. Então, faça o teste, tome um copo de água com um limão espremido nas principais refeições, toma aí meia hora antes. Lembrando que isso aqui não é uma recomendação médica, isso é só um vídeo do YouTube. Se você sofre com azia crônica ou sempre está sofrendo azia de verdade, procure um médico, que é ele que vai te receitar. Mas eu acredito muito na cura pela natureza e que sim, o limão é um ótimo aliado contra a azia. E se você ficou até aqui, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal. Se gostou dessa informação, deixa aqui um comentário sobre quais outros assuntos que você gostaria de ver aqui no canal Cozinha da Zoeira, que além de zoeira, brincadeira, a gente fala muito sério e eu quero melhorar a sua vida através dos alimentos. E fora isso, vem comigo, não esquece de seguir as redes sociais e muito obrigado pelo seu tempo. Valeu!